E aí, galera, tudo bem com vocês? Estamos começando aqui mais um momento Saberes e Viveres. Meu nome é Felipe Passos, sou professor aqui da Rede Municipal de Feira de Santana e vou começar fazendo a minha audiodescrição. Então, eu sou um homem branco, meu cabelo é preto, tá cortado curto, eu não uso barba, uso um óculos de armação azul. Hoje eu tô vestindo uma camisa verde, por cima dessa camisa um jaleco branco. E aqui atrás de mim tem um painel com a logomarca da Prefeitura e do Caminhos da Educação, certo? Então, bora lá. Qual é o tema de hoje? O tema de hoje é desigualdades regionais do Brasil. E aí, a gente já ouve falar de desigualdade social, né? De desigualdade no geral, mas você já parou para pensar que locais diferentes do nosso país tenham desenvolvimentos diferentes, tenham mais recursos, menos recursos. Você já está ligado nisso aí? Então bora lá, bora conhecer um pouquinho mais sobre esse assunto, certo? Então, o nosso território, ele foi ocupado numa forma muito específica, né? O território brasileiro, ele foi ocupado por diversos povos, mas antes da gente chegar nessa história do Brasil como a gente conhece hoje, vamos falar um pouquinho sobre a história da humanidade? Bora assistir um vídeo que conta um pouquinho sobre essa trajetória dos seres humanos. A espécie humana está acostumada a pensar que é a única do seu tipo no planeta, mas essa é uma realidade recente. Durante milhares de anos, nossa espécie conviveu com diversos tipos de humanos. Descobertas recentes na arqueologia situam a origem dos Homo sapiens bem antes do que imaginávamos, cerca de 300 mil anos atrás. De lá para cá, deixamos de ser uma espécie vulnerável a predadores para nos tornarmos o ser vivo de maior impacto no planeta Terra. Quem nos conta essa história é o pesquisador israelense Yuval Noah Harari, em seu livro Sapiens. De acordo com Harari, pelo menos seis espécies de humanos conviveram durante milhares de anos, todas elas descendentes dos Australopithecus, nome que significa macacos do sul. Ao deixarem o Sudeste Africano, 2 milhões de anos atrás, os Australopithecus adaptaram-se às diversas regiões que habitavam. O leste asiático foi ocupado pelos Homo erectus, a mais longeva de todas as espécies. Eles viveram por cerca de 2 milhões de anos. A ilha de Java, na Indonésia, foi habitada pelos Homo soloenses, adaptados ao clima tropical. Em outro lugar do Pacífico, a pequena Ilha das Flores abrigou os Homo floresienses, que, por conta dos recursos escassos da ilha, não mediam mais do que 1 metro e não pesavam mais do que 25 quilos. Eles possuíam ferramentas feitas de pedra e se organizavam para caçar elefantes. Elefantinhos, claro. O Homo neandertalensis, mais conhecido como Neandertal, surgiu cerca de 500 mil anos atrás e habitou a Europa e o Oeste Asiático. Eles eram mais robustos e musculosos do que nós, seus irmãos mais novos. E ainda existiram espécies como Homo ergaster, Homo rudolfensis e por aí vai. Em 2010, por exemplo, uma nova espécie de humanos foi descoberta na Sibéria, os Homo denisova. E essas são apenas as espécies sobre as quais já temos conhecimento. Quantas ainda não estão enterradas na história? Hoje só sobramos nós, os Homo sapiens. Por quê? Segundo o pesquisador, nós temos uma vantagem social e cognitiva excepcional em relação aos demais humanos: a capacidade de contar e acreditar em ficções. A ficção nos permitiu um nível de organização não vislumbrado até então em qualquer outra espécie. Ela fez com que indivíduos que não conheciam uns aos outros colaborassem em grande escala. Essa habilidade garantiu vantagens na disputa por recursos e alimentos contra outras espécies de humanos que colaboravam em grupos bem menores. A teoria mais aceita até agora é que os sapiens, já idênticos fisicamente aos humanos modernos, espalharam-se pela Península Arábica e rapidamente ocuparam a Eurásia, cerca de 70 mil anos atrás. Mas existem teses divergentes sobre a forma como isso se deu. De acordo com Harari, há duas hipóteses principais. A teoria do cruzamento conta uma história de atração. Segundo ela, os sapiens cruzaram com as espécies que encontraram e os humanos de hoje seriam resultado desse cruzamento. Os europeus seriam em parte descendentes de neandertais, os chineses teriam parte de Homo erectus e assim por diante. Já a teoria da substituição conta uma história de repulsa. A ideia é que a superioridade dos sapiens na disputa por alimentos tenha resultado em escassez de recursos para os demais humanos. Isso teria gerado uma extinção lenta das outras espécies ou até mesmo guerras e genocídios. Estudos recentes descobriram rastros do DNA de neandertais em europeus e de denisovas em aborígenes australianos. É uma porcentagem próxima de 5% em ambos os casos, o que não prova nem invalida nenhuma das teorias citadas. Certo é que, onde os sapiens chegaram, as outras espécies acabaram sendo extintas. Como os únicos humanos ocupando o planeta, nos restaram apenas fósseis, ossos, ferramentas, um pouco de DNA e muitas perguntas sem resposta.
Pronto, então eu quero colocar aqui um ponto do vídeo, cadê? Que é o que eu queria mostrar para vocês, né, especificamente. O ser humano, ele surge ali no leste africano, do continente africano, e ele vai se espalhando, né? A nossa espécie, o Homo sapiens, ele vai se espalhando por todo mundo, e como a gente viu no vídeo, foi substituindo outras populações de hominídeos, que eram primatas parentes nossos, né? Por onde a gente ia passando. Ou pela guerra ou pelo cruzamento, tem essas duas hipóteses. E aí, cerca de 16, 20 mil anos, tem algumas divergências aí nesse sentido, cerca de 20 mil anos atrás, o ser humano ele vem lá pelo norte do continente asiático e ele chega no norte da América, né? Então, as primeiras populações que foram chegando aqui no nosso continente, elas chegaram aqui há 15, 20 mil anos atrás. Foram descendo pelo continente americano e chegaram aqui no Brasil, que é o nosso objetivo aqui hoje, né? É falar do Brasil. Então é a primeira população humana, de fato, a habitar o nosso território. Os primeiros brasileiros são os nossos povos originários, né? Os diversos e diversos povos indígenas que tem no nosso território, que existiam muito mais na época pré-colonial, né? Antes da Europa chegar aqui, tinha muito mais povos indígenas na nossa território. Aí, lá em 1500, chegam os portugueses, os europeus, né? Eles, em pouco tempo, eles já modificam muito o território brasileiro, assim, nessa história de dominação e extermínio dos nossos povos originais, que são os indígenas, né? Algum tempo depois, começam a chegar os povos escravizados africanos, né? Lembrando que esses povos eram livres, esses povos eram de uma imensa diversidade cultural lá no continente africano, e aí a Europa chega lá tocando terror, escravizando, né, subjugando os povos africanos e espalhando eles pelo mundo na forma de trabalhadores escravos, né? Então é uma parte terrível da nossa história. Alguns anos depois chegam, né, os imigrantes de diversas nações no nosso país, e aí nossa população ela foi ficando extremamente mista, né? E já nesse período, veja que a desigualdade ela vem junto com esse processo. Os povos que vieram escravizados, os africanos e os indígenas daqui que foram escravizados, historicamente eles estão na margem da sociedade. Eles não têm os mesmos privilégios, por exemplo, dos imigrantes. Os imigrantes chegam no Brasil praticamente convidados pelos europeus. Eles vinham como uma forma, uma mão de obra de trabalho barata, mas ainda assim eram remunerados, enquanto os escravos eles não eram remunerados. Eles faziam aquilo ali por obrigação do senhor de engenho lá, que achava que tinha direito sobre aquelas vidas. Então, já nessa formação mista do nosso país, nessa multiplicidade de povos, a gente já tem desigualdade, tá? Não se enganem, não. Os imigrantes, muitos vieram em situação de pobreza, vieram. Mas quando chegavam aqui, eles tinham privilégios em relação aos povos que eram escravizados antes, tá? Então, nosso país ele ficou um país múltiplo, plural, né? E também, ao longo da nossa história, a gente foi formando um território gigantesco. O Brasil ele é o quinto maior país em extensão territorial no mundo. São incríveis 8.547.403 quilômetros quadrados. Isso é grande pra caramba, gente. É o quinto maior país do mundo. Se a gente compara, por exemplo, o nosso país com outros países, ó, aqui eu separei num site, num programinha muito legal, vou até passar o link para vocês. Ele compara o tamanho real dos países. Então, olha a Itália. A Itália é um país super rico, super desenvolvido, mas ela é um nadinha perto do nosso país em relação à extensão territorial. Portugal, que foi o país que colonizou, né, dominou nosso território, ocupou nosso território, ele é muito pequeno também, menor do que a Bahia, ó, muitas vezes. E o Japão também, um país super rico, super desenvolvido, também é pequenininho perto do Brasil. Então, assim, potencial para riqueza a gente tem, né? Esse aqui é o site que eu fiz esse mapinha aí, gente. Então, super indico, é bem divertido, você pode comparar o tamanho de vários países lá. Bom, e aí o país ele acabou sendo dividido em regiões, né? Norte, Nordeste, Centro-Oeste, Sudeste e Sul. Nessa divisão, povos diferentes foram ficando mais predominantes em locais diferentes,
E aí acabou que o investimento em educação, em qualidade de vida, em infraestrutura, ele também foi diferenciado. Tem um índice chamado de IDH, que é Índice de Desenvolvimento Humano, que ele vai medir o desenvolvimento de uma população, né, a qualidade de vida de uma população, baseado basicamente, né, em saúde, educação e renda, quanto que as pessoas conseguem ganhar. O Brasil, se a gente compara com outros países, ele está na posição 84. Então, a gente está longe de ser entre os países com maior IDH. Né? Em primeiro lugar tem a Noruega, em segundo a Suíça, em terceiro a Irlanda. Só que esse IDH ele também varia dentro do Brasil. Olha só que interessante. Os estados que têm maior IDH, ou seja, maior desenvolvimento, são Rio Grande do Sul, Santa Catarina, São Paulo, Paraná, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Mato Grosso do Sul. Veja que a maioria aí, né, é do Sul, Sudeste, só Mato Grosso do Sul está do Centro-Oeste, mas já mostra um retrato da desigualdade regional do nosso país. Os que estão ali no meio do caminho são Minas Gerais, Goiás, Mato Grosso, Rondônia, Amazonas, Roraima e Amapá. Então, eles estão no meio do caminho. E os que têm o menor IDH, os menores IDH, são Acre, Pará, Sergipe, Bahia, Alagoas, Piauí, Maranhão, Tocantins, Paraíba, Rio Grande do Norte, Ceará e Pernambuco. Então, veja que é claro, Norte e Nordeste são as regiões que têm os estados com menores IDH. Né? Isso é um reflexo da história do nosso país e de como as políticas públicas chegam nesses lugares. Então, o investimento, dinheiro mesmo, ele gera riquezas, ele gera qualidade de vida. Então, é bom para a gente ficar ligado também, né, na construção do nosso país e do nosso papel lá no futuro, quando a gente for votar. Vocês estão aí no sétimo ano, em alguns anos vocês vão estar votando nos políticos. Então, é bom prestar atenção nos representantes legais, né, nos representantes políticos, porque eles podem mudar isso aí historicamente, né? Isso aí não muda, essa situação não muda, não iguala mais as regiões por falta de investimento mesmo. Então, para fechar essa nossa discussão, vamos assistir esse vídeo. É uma entrevista com dois profissionais aí, dois pesquisadores, que vão falar sobre essa desigualdade, voltando um pouquinho mais para a educação, mas não se esqueça de que educação é um dos índices que mede o IDH. Né? Então, a educação ela é a base para uma sociedade desenvolvida. Então, bora assistir e, no final, a gente se despede. Os mais vulneráveis são os negros que estudam nas escolas públicas e que moram nas periferias. Esse é o grupo que passa por mais dificuldades, né? Tanto em termos na escola, e já vem desde infraestrutura, saneamento. E acho que a educação, né, a boa educação, né, a educação de qualidade, ela te permite fazer escolhas. E aí, a partir do ensino médio, já houve um grande avanço com a política de cotas, com a política do SISU, com o ProUni. Todos esses programas melhoraram muito o acesso dos negros e daqueles de escolas, dos alunos das escolas públicas nas universidades. Porque as políticas educacionais também elas estão muito voltadas para metas, né? Para provas, para o PISA, para a Prova Brasil. Né? Essas metas são importantes, mas essas metas são importantes para o governo prestar conta num cenário internacional. Mas eu não sei se elas são importantes para educar a sua população. Meu nome é Naércio Menezes Filho. Eu sou professor titular da Cátedra Ruth Cardoso, aqui do INSPER, e professor associado da FEA-USP. Meu nome é Márcia Lima, eu sou socióloga, sou professora e pesquisadora do Departamento de Sociologia da Universidade de São Paulo. Atualmente eu coordeno o programa de pós-graduação em Sociologia do mesmo departamento e sou pesquisadora sênior do Centro Brasileiro de Análise e Planejamento, SEBRAP. O Brasil é um país extremamente desigual em todos os sentidos. A gente tem desigualdade de renda, desigualdade de educação, desigualdade de acesso a bens, desigualdade de acesso à infraestrutura, saneamento. Qualquer aspecto que você olhar, a gente tem desigualdade. A diferença é que aqui a desigualdade é extrema. Então você tem uma parcela pequena da população no topo da distribuição que vive em condições do primeiro mundo.
com tudo de alta qualidade, educação de alta qualidade, saúde de alta qualidade, renda muito alta, igual a que se ganha em qualquer país do mundo, ao passo que a grande maioria da população vive numa situação de pobreza, basicamente, né? 50% da população mais pobre ganha muito menos do que os 50% mais pobre de países da Europa, da OCDE, ao passo que os mais ricos ganham a mesma coisa. Então, isso mostra que o Brasil é extremamente desigual. Poucos países têm uma desigualdade tão grande. Então, isso permeia toda a nossa vida, na verdade. Então, se você for ver, desde acesso à creche, quem tem acesso à creche de melhor qualidade no campo da educação, logo no começo, na infância, os mais ricos têm acesso a uma creche melhor. Quem tem mais investimento dos pais em leitura, viagens, cultura, os mais ricos têm um acesso muito maior do que os mais pobres. Quem tem as famílias mais estruturadas, com pai, mãe, morando numa região boa, os mais ricos, os pobres, não têm. Então, desde o nascimento, essas desigualdades vão aparecendo e elas só vão aumentando ao longo do tempo. Por quê? Porque os mais ricos, por exemplo, estudam em escolas privadas com outros filhos de mais ricos, formam redes de contatos, e isso vai ampliando a desigualdade. Então, essa desigualdade educacional é mais um resultado de um processo mais amplo, que vem desde 1850, que vem desde a escravidão. Bem, acho que a primeira coisa para responder essa pergunta é entender, né, o conceito da desigualdade, né? A primeira coisa é entender de que desigualdade nós estamos falando quando a gente está falando de desigualdade no contexto educacional. A desigualdade na educação, ela tem a ver principalmente com a desigualdade de oportunidades, né? A gente pode falar de várias questões em torno da desigualdade, mas a desigualdade na educação, ela se refere muito especificamente às oportunidades educacionais. Então, ela afeta na medida em que ela não dá a todos os indivíduos as mesmas oportunidades no ambiente educacional. Então, ela afeta as chances de realização educacional dos indivíduos, né? E isso é marcado pelas características da escola, pelas características dos indivíduos no sistema educacional, ser negro, ser branco, ser mulher, ser homem, ser pobre, ser rico. Então, a educação sempre foi pensada como o elemento que deveria equalizar as chances de todos. E, na verdade, ela é um elemento que reproduz a desigualdade, né? Ao invés de eliminar a desigualdade, ela se tornou um elemento que reproduz a desigualdade ao invés de eliminá-la. Os mais vulneráveis são os negros que estudam nas escolas públicas e que moram nas periferias. Esse é o grupo que passa por mais dificuldades, né? Tanto em termos na escola, e já vem desde infraestrutura, saneamento. Mas, por exemplo, os professores, quando eles vão dar aula, eles fazem um concurso, eles até começam nas escolas de periferia. Mas à medida que eles vão progredindo na carreira, eles vêm para as regiões mais de classe média, tal, que é onde que eles moram, onde eles moram, basicamente, né? Então, os alunos negros da periferia, eles acabam também ficando com os professores menos qualificados, mais inexperientes. Seria interessante, por exemplo, você dar um bônus salarial para os professores que queiram dar aulas nessas regiões mais de periferia, nas regiões mais pobres. O salário desses professores deveria ser bem maior do que o salário dos professores que dão aula em bairros mais nobres da cidade. Isso em todo o Brasil, né? Não em São Paulo especificamente. Porque aí, por exemplo, se um professor ganhasse R$4.000 se desse aula na periferia e R$2.000 se desse aula no centro, claramente os professores mais qualificados vão querer ir para a periferia para dar aula para os alunos mais pobres. E isso ajudaria a reduzir a desigualdade, por exemplo. Mas por que não ocorre? Porque nem os professores querem isso, porque os professores querem, à medida que progredem na carreira, trabalhar mais perto de onde moram, por exemplo. Então, não é fácil reduzir a desigualdade. A desigualdade só está aí, no Brasil como um todo, e nas escolas, porque as pessoas estão satisfeitas com a desigualdade, eu acho. Já que a educação se tornou um espaço de reprodução e de produção de desigualdades,
sim, há muitos grupos vulneráveis na educação. A gente pode começar pensando na questão do território, né? Então, moradores de periferia, né, se tornam um grupo vulnerável na educação. Negros, meninos negros, especialmente, quando você faz a interface gênero e raça, né, ela tem uma especificidade de vulnerabilidade. Mas também, se você olha a educação, a depender do nível da educação, né, as meninas negras também são vulneráveis, as mulheres em geral podem ser vulneráveis. Acho que a educação, ela tem um viés sexista muito forte, né? Isso reflete no aprendizado, na maneira como você ensina. Né? Há muitos preconceitos em relação, né? As meninas são boas na leitura, os meninos são bons na matemática, os negros não são bons em nada, porque os negros são burros, né? Os meninos são distraídos ou não são... Então, a gente reproduz muito estereótipo na educação, né? Então, a gente tem, sim, grupos muito vulneráveis que têm a ver com as características individuais, né? Com esses estereótipos que a gente reproduz, mas também tem a ver com as condições sociais, com as condições da família, com a questão da violência no espaço doméstico, com o capital cultural dos pais. Então, tem muitas questões que levam essa ideia de grupos vulneráveis na educação. Então, o Estado tem que intervir desde a primeira infância, cuidando desde a gestação, olhando para os primeiros 1.000 dias de vida, que é onde se desenvolvem as capacidades e habilidades cognitivas e socioemocionais das crianças, estimulando a interação entre mãe e filho, porque muitas vezes as mães não têm uma instrução suficiente para saber a necessidade de conversar com a criança mesmo nos primeiros dias após o parto, ler para as crianças, investir basicamente nas crianças. Isso, como não é feito nas famílias mais pobres, acaba gerando mais desigualdade ao longo do tempo. Depois disso, o Estado tem que oferecer creche de qualidade para as crianças mais pobres, não só para as famílias mais ricas, que hoje em dia têm mais acesso a creche do que as mais pobres, e aí focando nessa creche, na interação social, no desenvolvimento das competências socioemocionais. Aí, quando a criança chega na escola, ela vai ter um aprendizado melhor, que já está acontecendo. No quinto ano, o aprendizado está melhorando ao longo do tempo. E aí, garantir que esse aprendizado continue melhorando no nono ano, no ensino médio. E aí, a partir do ensino médio, já houve um grande avanço com a política de cotas, com a política do SISU, com o ProUni. Todos esses programas melhoraram muito o acesso dos negros e daqueles de escolas, dos alunos das escolas públicas, nas universidades. Então, para o ensino superior, a gente melhorou muito. Falta melhorar especificamente na primeira infância e depois no ensino médio, que é onde a evasão é muito grande ainda. Uma obrigação do Estado fornecer educação. O Brasil regulamentou isso muito tardiamente, né? Então, a Lei de Diretrizes Básicas da Educação no Brasil, ela foi aprovada e regulamentada de maneira muito tardia. Então, o Estado garantir a educação para todos foi regulamentado muito, o que trouxe muitos problemas para o Brasil, essa regulamentação tardia. Né? A gente tem essa divisão dos poderes, né, do federal, estadual, municipal, que acaba sendo um problema também para o desenho da educação no Brasil. Em relação a essa vulnerabilidade desses grupos, né, como é que o Estado pode atuar nesse sentido? Nós tivemos recentemente experiências no Brasil que foram exitosas, é muito mais no nível superior, mas eu acho que é super importante que o Estado procure atuar também de forma a tentar, né, eliminar o preconceito dentro da escola. Né? A escola reproduz muito preconceito que está fora, que está na sociedade, né? Na formação dos professores, por exemplo, né, tem muitos estudos que apontam, né, para a discriminação dentro das salas de aula, discriminação nos livros didáticos, né, coisas que foram, que já melhoraram muito no Brasil, né, mas que ainda precisam melhorar mais. Então, eu acho que o Estado tem que agir, né, não somente naquilo que é obrigação constitucional, né, mas também tentar melhorar a qualidade da educação e qualidade. No meu entendimento, envolve também
a não discriminação, né? A escola não pode ser um espaço de discriminação, né? Eu acho que isso é um elemento fundamental, porque parte do fracasso escolar das crianças, eu nem gosto da palavra fracasso, mas eu acho que parte das dificuldades das crianças nas escolas passa muito por ser o espaço escolar um espaço que não é um espaço acolhedor, né? Então, acho que isso é uma coisa muito importante que tem que ser mais discutida. E a desigualdade acaba travando o avanço da produtividade e do crescimento econômico. Os jovens de famílias mais pobres, muitas vezes os negros também, eles acham que a sociedade não oferece oportunidades para ele, não abre as portas para eles. Então, a melhor estratégia para ele é não investir em aquisição de conhecimento, aquisição de capital humano. Muitas vezes acabam indo para o crime, que tem um retorno mais rápido, um retorno financeiro maior. E o que acaba acontecendo? Você acaba perdendo gerações inteiras que poderiam estudar, poderiam ir até o ensino médio, poderiam entrar na faculdade, poderiam ser mais produtivas, poderiam ter novas ideias, inovações, e acabam parando pelo caminho. Então ele começa o ensino médio, jovem, pobre, e não termina. Ele fala, para que eu vou terminar? Para que eu vou estudar 17 matérias teóricas, 3 anos, se eu vou acabar me formando no ensino médio e vou trabalhar de... caixa de supermercado ou alguma profissão que não requeria, por exemplo, altas habilidades. Ele fala, não, é melhor eu largar e aí eu trabalho informal. E aí esses jovens vão continuar a vida inteira dependendo do Estado. Eles trabalham um pouco, aí saem do emprego, pegam seguro-desemprego, aí ficam pobres, aí ganham Bolsa Família. E aí, então, o Estado, por não ter investido antes... acaba formando uma geração de pessoas que vai ficar eternamente dependendo e trazendo mais custos para o Estado. Então, se você investir antes, você tem um retorno maior no futuro. Você pode economizar recursos e gastar mais em saúde, em educação. Então, e esses jovens que estão se perdendo, como eu falei, eles poderiam estar contribuindo para o país. Então, é um monte de gente que deixa de contribuir com produtividade, com ideias, com inovações... que você tem muito na escola pública, pessoas muito capazes e inteligentes, crianças, e que vão se desestimulando ao longo da vida, tendo em vista os obstáculos que elas enfrentam. Eu acho que nós vivemos, neste momento, um país ignorante, intolerante, né? Eu acho que muito do que a gente vê no Brasil hoje é falta de educação. E não é educação no sentido escolar, né? É educação no sentido da compreensão do outro, né? Acho que a intolerância, ela é uma ignorância, né? Ela é a ausência da compreensão do outro, né? Então, acho que quanto mais educado é o indivíduo, quanto mais educado é a sociedade, mais capacidade de entender a diversidade, de entender as escolhas do outro, né? Melhor é a sociedade. E acho que o Brasil vive hoje... é fruto de ignorância, né? É fruto de uma ausência de conhecimento. Nós estamos discutindo se a Terra é redonda, gente, né? Então, acho que o Brasil precisa muito de educação, né? No sentido amplo da palavra, não apenas no sentido de anos de escolaridade. É porque as políticas educacionais também, elas estão muito voltadas para metas, né? Para provas, para o PISA, para a Prova Brasil, né? Essas metas são importantes. Mas essas metas são importantes para o governo prestar conta num cenário internacional. Mas eu não sei se elas são importantes para educar a sua população. Porque muitas das pessoas, né, que têm já, que passariam numa Prova Brasil, que passariam num PISA, continuam achando que a Terra pode não ser redonda, né? Então, continuam achando que uma pessoa gay tem que morrer, né? Nós temos hoje um vereador querendo internar pessoas que querem fazer aborto. Então, eu não sei realmente de que educação nós estamos falando, né? Talvez as pessoas que já têm nível superior precisam ser reeducadas no Brasil. Então, acho que a gente precisa discutir do que nós estamos chamando de educação no Brasil hoje. Então, né, gente? Entrevista densa, mas perceberam
como que a desigualdade, ela passa muito pela educação também, né? Era o objetivo principal dessa entrevista, de fato, mas é o grande gerador da desigualdade, na minha opinião e na opinião de alguns outros também pensadores, especialistas, mais do que eu, que a educação ela vai gerar essa desigualdade, ela vai perpetuar essa desigualdade, né? Então, assim, eu sei que é difícil. Eu estou no chão da sala de aula com vocês, né? Então, muitas vezes, falta estrutura, muitas vezes a gente sente na pele a falta de investimento de dinheiro na educação. Mas botem na cabeça, pensem, que quanto mais a gente sabe, mais a gente consegue alcançar novas possibilidades no futuro, né? Então, não se desestimulem, não... É difícil, eu reconheço que é difícil, mas não desestimulem, gente. Porque a única coisa que você leva com você e que ninguém tira é o que você aprende, é o que você sabe, tá? Então, parte daí também, o comecinho dessa luta para tentar quebrar a desigualdade no Brasil. A gente precisa estudar, porque a gente precisa entender o contexto histórico da formação do nosso país e lá na frente votar numa pessoa, né, que vai realmente representar a sua comunidade, representar nosso povo, tá certo? Então... ficamos por aqui hoje, esse assunto é bem interessante, vale a pena você pesquisar mais sobre ele, né? Sobre as desigualdades no nosso país. Valeu? Então fiquem com Deus, tchau, tchau!